agora fui obrigado a parar um bocadinho porque acho que derreteu a ponteira ou a panela. Fizemos aqui a cena das chamas, acho que vocês vão gostar. Isto aqui deve ser ali no quarto, na ponteira, de tanta temperatura que está a fazer, por isso é que fez aqui um bocado assim mais de fumo, não é? Um bocado está tudo bem, porque eu estou a Não, tranquilo, tranquilo. Diga-me mesmo com a temperatura. É a temperatura, não, tranquilo. Não, tranquilo. Diga-me mesmo também com a própria panela em si, por dentro tem uma lá de vidro e ela também quando fica incandescente, não é? Ela vira cinza, não é? Sim. Faz o fumo, tem a ver com isso. Olha, diga-me lá, acha que o seu filho vai gostar? Nem vou dizer nada. Vai ser uma surpresa, não é? É um pai, o pai não é um bom pai exemplar. Mas... Não, então? 17 anos a tirar a carta de dar uma pistola dessas logo. Ah pá, então, é porque ele merece, não é? Você foi lhe dar isso é porque ele merece, não é? Olha aí o barulho, olha o barulho. O barulho! Você foi lhe dar isto é porque ele merece, não é? Se não tinha dado outra papa de forma. Fui não é? Bem informado, pai. Até agora estou a gostar mesmo daquilo que eu. Está feliz? Está contente? Ah pá, estou. Vale a pena, acho eu. Vamos ver o resto. Sim, pois testa, mas aquilo que está a ver agora, o que você quer dizer é que valeu a pena, está contente de ter vindo cá. Sim. E pronto, nota-se na sua cara que nem estava à espera de tanto. Não, quando me disseram assim que eu até já botava chave, não sei, eu assim. Um bocado, e deve estar na brincadeira, mas realmente do facto. Isto é impressionante. Isto é cliente bom. Quer, cliente tem, ok? E por vezes a gente também oferece uma cerejinha. Já, e pronto. Já vou dizer à mulher que para pôr o frango churrasco atrás. Vamos comer um franguinho, churrasco aqui, feito por gente aí. Olha, resta-me dizer tudo bom, ok? Alguma coisa precisa de minha parte, estou aqui e disponho dos nossos serviços assim que necessário. Okay. Se precisar de umas ponteiras novas, nós temos cá. Aquelas vão derreter. Bom. Vão acabar por derreter. Da temperatura. Não tem mal. Todos os males do carro sejam as ponteiras. Não é? Pessoal, já sabem. Abemos papa, bora. Dá-lhes aí.